para apresentar a vocês o nosso vídeo Viver Ciência, que tem como tema Ciência Unindo Saberes. Vamos trabalhar sobre a hidroginástica, onde a gente está utilizando o meio de vida deles, que é difícil acesso na zona rural, que a hidroginástica ela tem por fundamento trabalhar todo o movimento do corpo, braço, perna, membro superior e inferior, com a finalidade de saúde e qualidade de vida, onde a gente vê na zona rural há um excesso de comodismo. Então eu trouxe para vocês, nesse vídeo que vamos apresentar, a união entre saberes da hidroginástica e no meio de vida que eles vivem, que é o Rio Acre. A utilização do nosso Rio Acre é como meio alternativo para eles, onde a gente pode trabalhar vários movimentos, onde a criança em si está no meio de vida que eles convivem sempre, e eles usam meio que brincar usando a hidroginástica. Então, se prepare e tenha um bom dia. Yeah.